find a new rival. Muitos jogadores profissionais de videogames que podem ser chamados de ícones, ídolos, gênios, mas apenas um pode ser chamado de lenda. Esse jogador é Daigo Umehara. A primeira vez que Daigo viu um jogo de luta, ele tinha apenas 11 anos de idade. Desde esse primeiro contato, ele ficou completamente obcecado com esses jogos. Quando o Daigo começou a se encantar por videogames, jogos em geral não eram bem vistos. Ele era uma pessoa um tanto isolada das demais crianças. No entanto, ele se sentia compreendido, no lugar certo, quando ia aos arcades. Seus primeiros jogos foram Street Fighter 2 e Fatal Fury. Ele costumava jogar mais o segundo, porque as filas de Street Fighter 2 costumavam ser muito grandes nos arcades do Japão. Aos 13 anos, Daigo começou a se dedicar principalmente ao jogo Darkstalkers, e foi nesse período que ele conseguiu uma sequência de 286 vitórias contra os jogadores da loja de jogos Akihabara Sega. Naquele dia, Daigo não deixou o arcade porque havia perdido, mas porque a loja precisava fechar. Em 1998, quando Street Fighter Alpha 3 foi lançado, Daigo já era o melhor jogador de jogos de luta do Japão, com apenas 17 anos de idade. Ele venceu o torneio nacional do jogo na Tokyo Game Show em outubro daquele ano, e a Capcom levou os Estados Unidos para enfrentar um outro prodígio, Alex Vai, que havia vencido o torneio americano. Em novembro de 1998, ocorreu o lendário encontro entre Vai e Umehara. Era a primeira vez de Daigo viajando para competir fora do Japão, e ele ficou surpreso que um jogo japonês era tão popular fora de seu país. Mas o que o surpreendeu ainda mais foi o quão bom Alex Vai era no jogo, algo que Daigo pensava ser improvável. Vai começou vencendo o set, mas Daigo conseguiu a virada e foi campeão fazendo 2-1. Naquele dia, 8 de novembro de 1998, em São Francisco, começava o grande legado de um jovem garoto que inspiraria todas as gerações de jogadores que viriam depois. Mas para entender todo o sucesso e todas as vitórias que aconteceriam na carreira de Daigo, nós precisamos primeiro entender sua mente, ou, para ser mais exato, seu coração. Pouco antes do momento 37 acontecer, Seth Killian comentava que aquelas eram imagens raras de Daigo realmente irritado. Esse é um exemplo perfeito do que Daigo quer dizer quando fala que se expressa através do jogo. Se olharmos as imagens, a pessoa de Daigo não parece irritada. Na verdade, do momento em que ele está prestes a perder, ao momento em que consegue a virada, suas expressões e linguagem corporal parecem inalteradas. Esse tem sido o caso durante toda a sua carreira. Perdendo ou ganhando, é difícil perceber algo nas expressões do jogador. Então, quando Seth Killian dizia que ele estava irritado, ele percebia isso na maneira que Daigo estava jogando a partida, na maneira que ele de fato podia se expressar. Parece um tanto poético que, em Street Fighter 4, Ryu se apresenta ao oponente dizendo: "A resposta se encontra no coração da batalha." De todos os jogadores do mundo dos jogos de luta, nenhum pode ser tão bem identificado quanto Daigo quando o assunto é jogar com o coração. Uma de suas marcas, o Ume Shoryu, é o exemplo perfeito do jogador Daigo Umehara. Ao longo da história de Street Fighter, Shoryuken é um golpe invencível usado geralmente em situações de defesa e antiaéreo. Por ser um golpe que envolve muito risco, já que é facilmente e severamente punível quando bloqueado, jogadores de alto nível são extremamente conservadores em usá-lo, menos ainda de forma ofensiva. Mas a forma que Daigo utiliza o Shoryuken é única.
Se seu coração o diz que o momento é o correto, ele irá utilizar o golpe mesmo quando pareça extremamente estúpido. Mas o que é realmente impressionante é que, com uma taxa de sucesso assustadora, ele consegue o resultado esperado, mesmo diante dos melhores jogadores do mundo. Em geral, jogadores profissionais são extremamente frios e calculistas. Buscam sempre jogar o jogo seguro, evitam grandes riscos e quase nunca se entregam à partida com seus sentimentos. E esse realmente parece ser o caminho do sucesso e dos resultados para a maioria dos jogadores, a maioria dos jogos. Daigo, por outro lado, é exatamente o oposto desses jogadores. Ele é exatamente o jogador que se entrega, que se arrisca, que faz o possível para sobreviver. E é exatamente por isso que ele tem sobrevivido, mesmo quando suas derrotas pareciam inevitáveis e inescapáveis. Entregando seu coração em suas partidas, a presa se tornou a fera. Isso nos traz a Evolution de 2004, ao momento 37, o episódio mais marcante não apenas na história dos jogos de luta, mas na história dos esports. O momento 37 é o vídeo mais assistido na história dos jogos competitivos, e inspirou milhares de jogadores e continua inspirando novas gerações até hoje, mais de 15 anos depois. Rare footage of Daigo actually angry. Justin's turtle style. Overcome Rao. Now on the verge of putting Daigo down 1-0. Muitas pessoas que tentam explicar por que o parry é tão marcante, quão difícil é acertar a sequência de 15 parries e seguir com o combo que daria vitória a Daigo. Mas quanto mais eu penso sobre isso, mais me dou conta de que a virada de Daigo é impressionante até para quem não entende o que está acontecendo. De fato, quanto mais se entende as mecânicas de Street Fighter 3, mais inacreditável a virada se torna. Mas mesmo para um novo espectador, combinação de uma situação que parecia perdida. A sequência de parries e principalmente a reação da plateia é o que realmente causa arrepios a quem vê. As pessoas que testemunharam com seus próprios olhos o milagre de Daigo são, de fato, as pessoas que explicam a qualquer espectador que o milagre estava acontecendo. A aposta de Justin é que ele acreditava que Daigo não seria capaz de usar o parry contra todos os 15 hits de seu super arte. Estatisticamente, era uma aposta segura, mas, como diz o ditado, o resto é história. Após eliminar Justin Wong do torneio, Daigo enfrentaria o jogador japonês K.O. nas grandes finais. K.O. derrotou a fera e foi campeão da EVO de Street Fighter 3 Third Strike. Mas naquela mesma EVO, Daigo foi campeão de Super Street Fighter 2 Turbo e Guilty Gear XX. Ele ficou em segundo lugar em Street Fighter 3, mas ironicamente foi no jogo em que ele não venceu que ocorreu o momento mais glorioso da história dos jogos competitivos. Um ano antes, em 2003, Daigo também havia sido campeão de Street Fighter 2 e Guilty Gear. E além disso foi campeão de Street Fighter 2 na Super Battle Opera. A SBO equivalia a EVO para o Japão, e 2003 foi o único ano da história desses dois eventos em que o mesmo jogador venceu o mesmo jogo em ambos os torneios. Ana!
ジ、バース読んでまだ入る。梅原が近づいて、梅原が決めた。No mesmo ano do Momento 37, Daigo começou a pensar que deveria encontrar uma carreira fora dos jogos. Naquela altura, não existiam jogadores profissionais de videogame. E foram 5 longos anos até que ele voltasse a competir de verdade. Toro, 2004年ってことは多分自分がプロゲーマーってのもないですから、自分の生きるためのこう道とか手段を探さなきゃいけないなと思い始めてた頃で。Em 2010, Daigo revelou que estava trabalhando em uma casa de repouso, onde cuidava de idosos com demência e problemas de locomoção. Foi nesse mesmo ano que Daigo assinou um contrato com a Mad Catz e se tornou oficialmente o primeiro jogador profissional de videogames do Japão. Mas foi um ano antes, em 2009, que Daigo voltou a ser o centro das atenções da comunidade dos jogos de luta. Com o lançamento de Street Fighter 4 nos arcades, a fera voltou a se dedicar aos jogos e viajou para os Estados Unidos para jogar a primeira EVO do jogo, que não apenas trouxe Daigo de volta, mas toda uma legião de fãs de Street Fighter que estavam afastados pelos 10 anos sem o lançamento de um jogo novo da franquia. E o destino colocaria Daigo e Justin Wong novamente lado a lado, mas dessa vez nas grandes finais do torneio. It's right out of the textbook. Justin will be on the left playing Abel. Daigo and Mahara on the right with Ru. And again, feeling each other out. Daigo looks like he's developed some new technologies from last match. This is it, the grand final. Maybe he's been talking to Dan. He's representing with a crouching strong punch to try and check that standing forward from Justin. Justin makes an adjustment with low roundhouse. That was a critical mistake, and Justin cannot be happy about that. Justin may make a change and adjustment here. Justin's team yelling for him to switch. Manage Justin. Oh, Ume Shori right there. Daigo's here to play. Oh no! He's angry. Daigo's all over him. Overhead! Oh, Justin's now hungry, and Daigo's putting in the pressure. Those 4 meters. Maybe it's time for him to use some of those EXs to go through those fireballs. Oh. I don't know. There's the throw. It's going to come right down. Is he going to go for all? Yeah! Oh my God! Not a lot of throw attempts here. Both players have a lot of respect for the teching ability of the other. The new Justin is going to go for a throw or a throw attempt. That's a patented Daigo special. Commentator talking directly to the players now. Oh no, it's all going to come right down to this. Daigo. Oh, Daigo Omahara takes it. And Justin must admit that was an excellent match, and the crowd is on its feet. Daigo! Evolution 2009. Daigo Omahara, the Japanese legend, has returned to face his perennial American opponent, Justin Wong. And that was just an incredible, incredible showing. My vocal cords are blown, my mind is blown. It could not have been a more pitchable moment. And there he is, Daigo with a big smile for the crowd. He's feeling it. An incredible weekend, an incredible show comes to an end. Daigo Omahara leaving as the world champion of Street Fighter 4. Justin conseguiu resetar a bracket, mas no final Daigo se adaptou e acabou campeão da EVO 2009. I know a bunch of people who have only started watching fighting games because of the pairing moment. Right. And then of course the 2009 Grand Finals in Street Fighter 4 between Daigo Omahara and Justin Wong. Essa vitória foi decisiva para o patrocínio oferecido pela Mad Catz no ano seguinte. Em 2010, Daigo venceu novamente a EVO, dessa vez contra Ricky Ortiz, e mais uma vez repetiu o feito raro de vencer a EVO por 2 anos seguidos no mesmo jogo. Oh, that's gonna be good! Brilliant read by Ricky! It's gonna even the score! Back in the game! Ricky out of tools. That's supposed to be in the business. Really stuff by Ricky, he's not out of it yet! Daigo throws him over. Cross under, but he's not doing it. Oh! Uppercut! Oh! Uppercut! And Daigo Omahara is your Evolution 2010 champion. Wow. Em 2012, Daigo conheceria um novo rival, Infiltration. Infiltration é um jogador sul-coreano que surgiu na cena com Street Fighter 4.
Ele era uma espécie de prodígio tardio, mas quando apareceu dominou totalmente a competição do jogo por quase 2 anos. Ele venceu praticamente todo o campeonato que entrou em 2012, incluindo a EVO, e ele foi campeão do torneio comemorativo de 25 anos de Street Fighter no mesmo ano. Nesse mesmo evento comemorativo, ele também venceu o torneio de Street Fighter Cross Tekken. No final das contas, ele recebeu uma premiação de $50 mil e um carro esportivo, uma premiação absurda para os padrões de 2012. Tanto na EVO quanto no torneio global de 25 anos de Street Fighter, Infiltration derrotou o Daigo para chegar ao topo. Na EVO, na semifinal da Winners. Using that foot speed from Akuma. Oh, he caught him there. He said you're a little bit out of range. But nice uppercut. He had the meter to burn. Oh. Wow! The bonanza. Daigo's, yes. Oh, counter thrown. Simon throw coming. What? Counter uppercut. No, did he get it? He got him crouching. Super! Daigo's infiltration up with the fist hook. E no torneio global, nas grandes finais. Nesse torneio de 25 anos, Daigo conseguiu vencer Infiltration nas finais da Winners. Here comes Oh no! What happened? Infiltration just didn't do anything on his way up. Is he gonna go back in? I like him getting the pressure in here. Daigo controlling the corner. Oh my god! Got him again! Daigo up 2-0. Daigo going for a lot more throws against Infiltration, I've noticed. Oh! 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 Overhead, Daigo Umehara, he is one round away. Daigo, oh, he just walks up. Oh my god, oh my god. All right, that was the riskiest thing. Oh my god, and he closes it with a super Daigo Umehara with a 3-0. Mas nas grandes finais acabou sendo derrotado por 6-0. Infiltration resetou a bracket e venceu o último set sem que Daigo vencesse uma única partida. Oh, here comes Infiltration now. Dragon. Oh, I thought that was going to be DP. It was just Dan Pierce. And it was a frame trap. You're right. 3-0. Oh. So much work left to do. That should be it. I think it's all it's going to take is a fireball. Infiltration has taken Street Fighter 25th Anniversary Super Street Fighter 4 Arcade Edition version 2012 in remarkable fashion with a 6-0 over Daigo. Em 2013, Daigo e Infiltration se encontraram novamente na Tokyo Game Show, um evento altamente antecipado por todos os fãs de Street Fighter. Seria uma partida FT10, ou o primeiro T10. Todos queriam saber como Infiltration se sairia diante da fera, o tipo de partida em que a fera era incontrolável. Daigo havia derrotado o campeão da EVO 2013, Shan, por chocantes 10-0 pouco antes naquele ano. Poke him in the knee, get him in the little scalpel. Oh my god, don't get DTFA'd. Oh my god, here comes the EX Tatsu. Unblockable! That's unblockable! Oh my god! The evil champion has been eviscerated, castrated, humiliated, mutilated. Mas quando o Daigo finalmente enfrentou Infiltration, ele não repetiu o feito contra Shan, mas foi por pouco. Daigo keeps backdashing to get that space. Oh my god! Oh, they're just swinging now. Block him. Oh my goodness! God. Oh my god! Oh! No fireball. Still facing. Oh wow! Oh my goodness! Oh my gosh! Okay, gets out of there, gonna do a demon flip out, and it's gonna get the cross up. My god! Daigo Umehara, you got that invitation handshake. A very convincing win here. Matt gets unveiled. 2013, he played against Infiltration. The day before, Daigo told me, let's fight. I was destroyed by him. It's the most impressive history in my life. Daigo massacrou Infiltration por 10-2. E todas as vezes que eles se enfrentaram novamente desde então, Daigo tinha o número de Infiltration no bolso. Eles se enfrentaram no torneio Topanga World League em abril de 2014 e Daigo derrotou Infiltration por 7-1. Ainda naquele ano,
Fera derrotou Infiltration mais duas vezes, na Stunfest 2015 e na Capcom Cup 2015, o evento que marcava a despedida de Street Fighter 4 no mundo competitivo. Oh! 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 My God! Everything on point! Soyuken! He spoke too soon. Fucking press on! Oh, great! And he's gonna get the ultra! Oh, is that gonna be enough? It's double ultra! No! The magic pixel! Daigo's got all the bars in the world. There's one guy who doesn't keep alive, Logan. This round is far from one for Infiltration. This final Daigo's life not going to be back enough. He's now got that bar for the EX. Oh. Neutral jumps it. He's got to take this now again. He's got super as well. He's got super as well, Logan. He can go for a demon. He can go for some kind of jump. I don't know. Something's going to happen. Just needs to get across the screen. What's Daigo planning? Oh, that could be it. No. Infiltration got no way at the moment of chipping him out from there. Oh. Oh, oh my days. Oh! Oh, he's got the setup! Oh! Oh! Infiltration just shakes his head from side to side. Daigo showing no emotion as always. Straight from the BE. Oh, was that safe? Was that the medium one? Oh, oh, and he gets the big frame trap and only. Oh, and he closes it out! That's gonna be it! Daigo Umehara exacts revenge on his arch nemesis Infiltration on this occasion. Foi também naquela edição da Stunfest que Daigo executou o lendário combo de Evil Ryu contra o Ken de Momote, nas grandes finais do evento. Daigo Umehara! Umehara! Oh! Oh! Joy, you can. What are you saying? Oh! No! Who made it? Who made it? This is Daigo Ascendant! Forget that Daigo you saw at EVO that was dropping combos. This is Shin Daigo in his final form. My God! Esse evento marcou a última vitória de Daigo em Street Fighter 4 na Capcom Pro Tour. Ele foi segundo lugar na Capcom Cup 2015, sendo derrotado por Kazunoko nas grandes finais. Good damage there without spending any meter yet, but I'm gonna... He did try to go in. There's the air-to-air again. Kazunoko with the juggle. Bad look now for Daigo. Is that it? And that's gonna do it! Kazunoko has taken Capcom 20! Capcom Cup 2015! He is your champion! Daigo levou para casa $60,000 pelo segundo lugar na Capcom Cup, mas ele doou todo o dinheiro do prêmio para uma fundação de desenvolvedores de videogames. Apesar de Daigo não ter vencido o evento de despedida de Street Fighter 4, seu total de vitórias durante todos os anos do jogo, suas vitórias massacrantes contra os campeões da EVO 2012 e 2013 nas exibições FT10, seu nobre ato em relação à sua premiação da Capcom Cup e especialmente seu domínio nas ligas Topanga no Japão o tornaram o maior campeão da história de Street Fighter 4. E até hoje ele é lembrado pelas centenas de momentos marcantes que proporcionou aos espectadores com seus inesquecíveis Ryu e Evil Ryu. Houve fases do jogo dominadas por jogadores como Infiltration e Momote, mas no fim das contas, Daigo não só superou esses jogadores no número de conquistas, mas até mesmo nos confrontos diretos que tiveram. Daigo venceu a Canada Cup Master Series, NorCal Regionals, Stunfest, a Topanga League A, em que participavam os melhores jogadores do Japão, e a Topanga World League 2, em que participavam os melhores jogadores do mundo. Daigo venceu as ligas Topanga nos dois formatos por 2 anos seguidos. Essas ligas representavam o ápice do jogo competitivo e todos os jogadores se enfrentavam entre eles para decidir o campeão. O domínio de Daigo por 2 anos consecutivos na Liga Topanga é a prova de que quando se fala em sets longos, a fera é indomável. Com o lançamento de Street Fighter V, Daigo não repetiu o sucesso que teve em jogos anteriores. Ele apareceu no topo das competições desde o início e teve uma alta performance em todos os Capcom Pro Tours desde 2016. Mas comparado ao seu histórico de vitórias em versões anteriores de Street Fighter, os resultados de Daigo em Street Fighter V são relativamente modestos. Ele venceu 4 torneios no ano de lançamento de Street Fighter V, ano em que também publicou seu livro O Desejo de Continuar Vencendo, que acabou sendo um best-seller na Amazon.
Daigo venceu 3 torneios em 2017 e apenas um torneio em 2018. Entre essas vitórias, Daigo venceu pelo menos um evento Premier em cada ano, que são os eventos principais do circuito Capcom Pro Tour. One more for the stars! Daigo Umehara! You have it! Come on, man, do it! Daigo Umehara! Mas o episódio mais marcante de Daigo nesse jogo tem a ver com o maior jogador de Street Fighter V, também um dos melhores jogadores de jogos de luta de todos os tempos. And that's it! He's stunned! Gotta get it though! Can Tokido finish this off? It is! That's enough! And Tokido has eliminated Daigo Umehara! Daigo Umehara goes out! Mesmo que Daigo não estivesse vencendo os maiores torneios de Street Fighter V, Tokido sabia o que Daigo havia feito com os campeões da EVO em anos anteriores. Daigo havia destruído Xian Infiltration em sets longos anteriormente, e Tokido não aceitaria ser chamado de o melhor se não pudesse vencer Daigo no formato em que a fera era invencível até então. Tokido havia sido campeão da EVO 2017 e praticamente ninguém duvidava que ele era o maior jogador de Street Fighter V. Mas para Tokido, não era uma questão de opinião pública, e ele queria saber por ele mesmo se ele poderia sair vitorioso de seu maior desafio. Ele queria se colocar à prova contra seu próprio ídolo. Daigo dominou Tokido durante todo o set e venceu a batalha por 10-5. Para Tokido, aquele momento de perceber que ele ainda estava longe da figura que ele mais admirava e perseguia foi devastador. Com um tom de voz derrotado, ele disse que queria vencer Daigo pelo menos no jogo. Daigo, entendendo o quão importante era aquele momento para Tokido, disse que Tokido o havia vencido em tudo, menos no jogo. Daigo explicou o quanto admirava a evolução de Tokido, seus resultados e declarou que a evolução de Tokido em Street Fighter V foi uma de suas maiores motivações para continuar tentando evoluir no jogo. Tokido foi exaltado por seu ídolo, pelo jogador que ele admirou e cujos passos ele tentou imitar desde o início, e naquele momento, enquanto Daigo enaltecia, ele foi às lágrimas. De todos os jogadores do mundo competitivo de Street Fighter, poucos sabem tão bem quanto Daigo que, se alguém chora por alguma coisa, é porque se importa profundamente com ela. Quando Tokido havia vencido Punk nas finais da EVO 2017, Daigo confessou que ficou feliz ao ver Punk chorando pela sua derrota. Daigo não estava contente simplesmente por Punk ter sido derrotado, mas porque foi naquele momento que ele percebeu que Punk se importava profundamente com o jogo, e para a fera foi motivo de alegria saber que a paixão por Street Fighter ainda estava viva nas novas gerações. Daigo estava jogando competitivamente desde antes de Punk nascer. E nas lágrimas daquele jovem de 18 anos, talentoso, destruído, arrasado, Daigo percebeu que a chama que arde pelos jogos de luta não será apagada facilmente, e que as novas gerações carregam a paixão necessária para continuar o legado que a própria fera e toda a comunidade lutaram tanto para construir. Desde 2009, quando Daigo voltou a jogar Street Fighter competitivamente, 2019 é o único ano em que ele ainda não venceu nenhum torneio. Mas o ano ainda não acabou, e se há uma lição que Daigo nos ensinou, é que nunca podemos contá-lo como derrotado antes da hora. Daigo já está classificado para a Capcom Cup 2019, e nós o veremos novamente em dezembro na conclusão do circuito.
É difícil expressar em palavras o que Daigo significa para o mundo dos jogos competitivos, especialmente para o mundo dos jogos de luta e de Street Fighter. Daigo foi o primeiro jogador de videogames a se tornar uma celebridade internacional. É impossível ter certeza de quantas pessoas começaram a jogar jogos de luta por sua causa, mas esse número é absurdamente grande. Daigo, man, the reason why we're here is because of Daigo. He's a legend. He's a legend. He's the god. He's the parry god, bro. I'm gonna go with Daigo. You can't beat the beast. Look, the man, he's an author. He's a humanitarian. He works hard all over the world, internationally famous. Every time he loses a tournament, he gets a new sponsor. It's Daigo Umehara. He can do whatever he wants. Like, if he wants to play Guile, let the man play Guile. If he wants to flip his stick upside down and play with his face, I'll let him do it, and I'll still be a fan. It doesn't matter. Daigo é o ídolo dos ídolos. Jogadores, organizadores, comentaristas, pessoas importantes e pessoas comuns como nós tiveram suas cabeças voltadas para os jogos através de Umehara. Atualmente, Daigo é embaixador da Twitch e representa oficialmente a Cygames Beast, HyperX e Red Bull. Seu nome representa algo tão grande que às vezes ele mesmo tem dificuldade em conciliar a pessoa que é com a imagem que as pessoas têm dele. Umehara Daigo é um cara muito bom, mas Umehara é um cara muito bom. Ele admitiu que em diferentes ocasiões foi essa imagem que as pessoas têm dele que o motivou a não desistir no meio do caminho. Apesar de suas expressões sempre calmas e quase inalteradas, foi através do jogo que Daigo encontrou o caminho para se comunicar com o mundo e foi através do jogo que ele conquistou o coração do mundo. E ele não quer que seu legado seja apenas seu. Ele quer que novas gerações sigam em frente, carregando o amor e a paixão que episódios como o Momento 37 acenderam em todos os fãs ao longo dos anos. You know, everyone kept talking about how great he is and everything like that. But the Daigo parry was that one moment where it happened. And it happened in front of a bunch of people. And it was ridiculous. It's just like when someone like Kobe or Michael Jordan hits that game-winning shot. Like, you hear about how great they are, and then you see them do it, and you're at the live game, and you're just like, this is the greatest thing in the world. Seja no jogo ou na vida, nós sempre seremos confrontados com situações difíceis e desesperadoras. Nós seremos confrontados com situações tão difíceis que não saberemos o que fazer. Nós tentaremos trilhar o caminho mais fácil, ou pensaremos em recuar. A maior lição de Daigo para nós é que nem sempre o caminho mais fácil e seguro é o caminho da felicidade. Nem sempre tudo deve ser friamente calculado. É possível ouvir o coração, e muitas vezes o coração estará certo. Mas, acima de tudo, não importa o quão difícil seja a batalha que temos diante de nós, a lição número 1 de Daigo é que é sempre possível dar a volta por cima. まあ、なんていうか、うちの父親は若い頃に好きなことを、まあ、時代が時代戦後戦後ですから、好きなことやらせてもらえなかったみたいで、そのことがとても心残りなまま、やっぱその人生を送ってたから、自分の子供には好きなことをさせてあげようというのがあったみたいですね。 Without him, a lot of us wouldn't know about Street Fighter or EVO. I think he has the biggest impact on the FGC as a whole. いや、一番嬉しい言葉ですね、そういうのが。だから、そういう過去のプレーが今の自分のそういう土台を支えてるのかなと思うと、まあ、当時の自分を褒めたいなっていうのもありますけど、 それに甘えないで今後もそういう格闘ゲームをプレイするきっかけになるような試合をしたいなと思ってます。
Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar seu like e se inscrever no canal. Você também pode me ajudar recomendando esse canal para os seus amigos. Se você ainda não assistiu meu vídeo sobre a história do Tokido, clica aqui para assistir. Eu não tenho palavras para agradecer todos que me ajudaram a divulgar meu primeiro vídeo. Obrigado por cada comentário, cada inscrição e por cada indicação. Vocês são fantásticos. De coração, muito obrigado. E até a próxima.